Amigos e amigas, vamos a mais uma edição do Web Jornal do Paulo Maciel. Momento em que nos encontramos para informar sobre os fatos atuais, fatos importantes, relevantes. Estamos na edição do Web Jornal do Paulo Maciel, de sábado 20 de fevereiro de 2021. Vamos lá, então. Sábado, 20 de fevereiro, dia de São Francisco e Santa Jacinta Marto. Foram santos que viram Nossa Senhora de Fátima. Ela falou para eles. Olha que importante. Santo Eleutério, São Nilo, São Silvano e São Zenóbio. Olha, a fase da lua começou no dia 19, a quarto crescente. É o 51º dia do ano. É, Vige atualmente a estação do ano do verão brasileiro, iniciada em 21 de dezembro de 2020. Olha, neste dia 20 comemora-se o Dia Mundial da Justiça Social e Dia Nacional de Combate às Drogas e Alcoolismo. É, temos que combater as drogas, os entorpecentes, alucinógenos, tóxicos que... Destroem as famílias, destroem os indivíduos, mesmo que alguns digam que é para recreação, não, não. Quando a pessoa tem predisposição, por exemplo, para o álcool, um copo já é a destruição, é o início da destruição. E a droga, de modo algum, pode ser experimentada. A droga, que eu digo entorpecente, como crack, a maconha. Cocaína, êxtase, isso aí não pode ser utilizado de forma alguma. É um entorpecente que vai viciar, vai deixar a pessoa como escravo, como dependente da toxicomania. Bem, vamos a outras informações. Então, Dia Nacional de Combate às Drogas e Alcoolismo aqui o valor do salário mínimo atual R$ reais de acordo com medida provisória assinada pelo presidente Jair Bolsonaro. É o salário mínimo nacional, porque tem os regionais. Cada governador de Estado pode estipular o seu salário mínimo regional, né? Então, este é o piso nacional para efeitos de pagamentos gerais, principalmente da Previdência Social. A taxa básica de juros da economia brasileira, a Selic, que é estipulada pelo Banco Central, está em 2% ao ano. E a inflação dos últimos 12 meses, calculada pelo Índice de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA do IBGE, 4,56%. É um valor, um valor não, uma porcentagem até baixa para 12 meses. É o índice utilizado pelo Banco Central. Do Brasil. Vamos a outras informações. É... Políticos septuagenários internados com Covid. São aqueles que estão na faixa de 70 anos, são septuagenários. É, a língua portuguesa tem dessas coisas. Às vezes as pessoas não gostam de utilizar a língua portuguesa, mas a forma correta de falar quem está na faixa dos 70 anos é septuagenário. O ex-prefeito de Santa Teresa, no Espírito Santo, Gilson Amaro, de 75 anos de idade, com Covid foi intubado, gente. Foi entubado. Inicialmente, o político foi internado no estabelecimento hospitalar Terezense e, em seguida, foi transferido para o Hospital São José em Colatina, onde encontra-se na unidade de terapia intensiva UTI. Por sua vez, o prefeito de Aracruz. Conhecido como Doutor Coutinho, é Luiz Coutinho, mas ele é conhecido como Doutor Coutinho, que também contagiou-se com o novo coronavírus. Ele acabou sendo transferido para o Hospital São Camilo. Aliás, ele já estava no Hospital São Camilo. Ele acabou sendo transferido do Hospital São Camilo para uma unidade hospitalar da Grande Vitória. Ele também tem mais de 70 anos. Milhares de raios, gente, nesses últimos dias aí de temporais, a informação é de que mais de 37 mil raios romperam no estado do Espírito Santo nas tempestades. E 11 mil atingiram o solo. A informação é de especialistas da área energética. Ó, gente, é raio que não acaba mais. 37 mil. Puxa vida. Estocagem de vacinas. Agora vamos falar sobre estocagem de vacinas. A coordenadora do Programa de Imunização do Estado do Espírito Santo, Daniele Grillo, informou que as vacinas são sempre monitoradas, pois devem ser mantidas em temperaturas adequadas. Os equipamentos devem passar por manutenção em tempos adequados. Então, não pode chegar e deixar só lá sem fazer manutenção, não. Em Vila Velha, 547 doses de vacina precisaram ser avaliadas, segundo a secretária municipal de saúde, Kátia Lisboa, pois houve oscilação da temperatura na unidade de saúde do bairro Vila Batista. O resultado, felizmente, graças a Deus, é de que nenhum imunizante perdeu a eficácia. Então, todos os imunizantes permaneceram a salvo. Drenagem em bairro Colatinense na Avenida Castelo Branco, no bairro Santos Dumont, em Colatina. Espírito Santo foi iniciada uma obra para resolver um problema de drenagem local. A água começou a invadir imóveis por causa de um redutor de velocidade instalado na via pública. A rua está interditada para a realização das obras, obrigando os motoristas a tomar outra direção. O prazo de conclusão é de dois meses. Agora vamos falar sobre aquelas vacinas que se perderam no município de Rio Bananal, no norte do Espírito Santo. Uma criança desligou o relógio do refrigerador de vacina. Olha, a informação é da polícia. Foi uma criança de 9 anos de idade que estava brincando perto do posto de saúde e, de repente, desligou o relógio de energia em Rio Bananal, no norte do Espírito Santo, prejudicando 133 vacinas anti-covid. A informação é do delegado Fabrício Lucindo. Criminalmente, os pais não podem responder, mas civilmente há a possibilidade que a prefeitura exigir indenização. 67 pessoas, então, terão sua vacinação atrasada em Rio Bananal, conforme a compreensão do delegado, tendo em vista que são aplicadas duas doses em cada indivíduo. Então, foram 133 vacinas, Duas doses para cada pessoa. Então, 67 vão ter a aplicação do imunizante atrasada. A energia da Câmara de Refrigeração ficou desligada no período de carnaval, enquanto cumpria-se o ponto facultativo, ou seja, a folga para os servidores públicos. Agora, tem uma outra versão aqui, mas é parecidíssima. Essa é do Telejornal. É... Deixa eu ver qual. A primeira do telejornal es S1 TV Gazeta. Segundo é Balanço, a segunda versão do Balanço Geral TV Vitória. Então a polícia conclui inquérito de desligamento de energia em Rio Bananal. O delegado Fabrício Lucindo da Polícia Civil do Espírito Santo concluiu o inquérito sobre o desligamento do medidor de energia do local onde encontravam-se imunizantes anti-covid em Rio Bananal. O policial disse que foi uma criança de 9 anos que brincava no local, subiu num banco da praça e desligou o relógio. O fato teria acontecido na terça-feira de carnaval, dia 16 de fevereiro de 2021. Sobre a palavra coronavírus, que estava escrita na região, o delegado Lucindo informou que foi a irmã do menino, de 12 anos, que teria feito. Funeral acaba em pancadaria. Olha, gente, esse negócio de herança, hein? Disputa de herança, o que que causa, hein? Pancadaria. Um funeral numa cidade brasileira acabou em briga física entre os herdeiros do morto. A confusão e pancadaria eh, teriam sido por causa da herança deixada pelo defunto. Meu Deus do céu. Os filhos não aceitavam o relacionamento do pai com a viúva. No caso, agora a viúva, né? Eles, segundo as informações divulgadas no telejornal, até invadiram a casa dela e levaram alguns bens. Puxa vida, não é fácil, hein? Que coisa, uma briga na hora do enterro. Mulher é suspeita de tentativa de homicídio em Cariacica contra um adolescente de 13 anos. A polícia do município de Cariacica, na região da Grande Vitória, no Espírito Santo, investiga se uma mulher pode ter praticado uma tentativa de homicídio. De acordo com informações preliminares, um adolescente de 13 anos encontrava-se agitado e foi até a casa da ex-madrasta. Ela então deu ao menino uma cartela com 20 comprimidos do medicamento ansiolítico diazepam, que é de tarja preta, ou seja, de uso controlado. Com a superdosagem, o garoto precisou ser atendido no pronto atendimento PA de Alto Laje, um bairro cariaciquense. Pela ocorrência da polícia militar, a suspeita não havia sido encontrada. Ao ser consultado pela reportagem, o farmacêutico Wesley Miller disse que esse tipo de remédio pode causar sonolência, intoxicação e até levar ao coma. Para resolver a situação, os médicos eh, podem recomendar, podem, hein, gente? No, cada caso, no, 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 no momento assim, de uma consulta, cada caso é um caso separado, porque. Cada indivíduo tem suas características. Mas os médicos podem, segundo o farmacêutico, recomendar uma desintoxicação com o fármaco à base de carvão. O paciente respondeu bem ao tratamento no PA e teria alta ainda na, nesta sexta-feira, dia 19 de fevereiro. O advogado Alexandre Fontana, entrevistado no programa Fala Espírito Santo, informou que não é simples. Dizer se a mulher é culpada ou não. Segundo ele, o direito brasileiro é diferente do que acontece nas novelas e também nos filmes. Pois nas novelas e nos filmes há uma licença poética. É, os autores inventam muita coisa. Ele quis dizer isso: a licença poética, o autor inventa o que quer e acaba induzindo muitas vezes a cabeça das pessoas. Para definir a situação da madrasta, é preciso investigar vários detalhes, até mesmo se ela estava brigada com o ex-companheiro. Vamos a outra informação: o ministro da Justiça visita o Espírito Santo. O ministro da Justiça e Segurança Pública, André Mendonça, visitou o estado do Espírito Santo nesta sexta-feira, dia 19 de fevereiro de 2021, quando esteve principalmente em Cariacica, na Grande Vitória. No município, encontra-se presente desde 2019 um contingente da Força Nacional de Segurança, a fim de atacar os focos de violência. Mendonça reconheceu que o projeto piloto precisa de ajustes, pois aconteceu a redução de roubos, mas o número de homicídios permanece alto. A visita foi institucional, quando ele garantiu. E manterá e reforçará a tropa nacional na região. O ministro se encontrou com o secretário estadual de segurança, coronel Alexandre Ramalho, e estava também na agenda um contato com o governador Renato Casagrande. Agora vamos falar dos famosos. Eu sempre destino uma parte do meu web jornal para falar de notícias importantes dos famosos. Vamos lá então. Vamos ver o que eu selecionei aqui de, de um noticiário que eu acompanho vez por outra. É o, o noticiário chamado Venenosa. Venenosa é na Record TV de São Paulo é um, um noticiário muito bom porque fala de vários artistas. Não fica num assunto só. É diversificado. Tem diversas é, nuances da notícia, às vezes até informação que, que eu não concordo, né, opinião, opinião do comentarista de segurança, às vezes ele erra tudo que ele fala, prevê uma coisa e aquilo não acontece. A, a própria jornalista, às vezes, também dá uma opinião que não tem nada a ver, mas é, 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 a gente tem que filtrar as coisas. Tem que saber discernir tudo, e tirar o que é bom é assim que a gente tem que fazer na nossa vida, tem que aprender a fazer isso vamos lá as notícias então, é, ator acusa, aliás acusa não, ele recusa é, recusou um papel em novela com medo da covid um ator veterano então, o ator Luiz Melo desistiu de representar um papel em novela por causa de viagens para gravar a obra de teledramaturgia ele mora no estado do Paraná e teria de fazer vários deslocamentos em veículos de transporte, o que poderia desencadear um problema de contágio pelo novo coronavírus, a Covid-19. Com o avanço da idade, ele está no grupo de risco e o medo superou a vontade de trabalhar na sua arte. Então, ele recusou um papel numa novela, o ator Luiz Melo, que é um competente ator. Artista proíbe rapazes bonitos para proteger filha. O vocalista da banda YouTube Bonovox proibiu a contratação de rapazes bonitos no seu grupo musical. A justificativa era de que ele queria proteger a sua filha. Ele conhece o meio artístico e sabe, que ali tem coisa, né? É, por mais que a gente respeite o meio artístico. Mas há uma liberação, costuma haver uma liberação geral, e se os pais não tomarem conta de suas filhas, principalmente, podem acontecer distúrbios, né? é, envolvimentos é, não é, condizentes. O fato aconteceu tempos atrás, mas só divulgado agora em informações. Da web que acabaram repercutindo na televisão. Zezé de Camargo responde fã com a mesma moeda nas redes sociais. Olha, nem sempre é bom você responder com a mesma moeda, mas existe situação que é preciso ser rígido. É preciso, às vezes, você aumentar o tom. É, como fez aqui o, o cantor. Ao saber que o cantor Zezé de Camargo Tatuou o nome de sua atual companheira, Graciele, no braço. Uma fã disse nas redes sociais do artista: Vai ser besta assim! Meu Deus! Tá vendo que a fã escreveu também? Vai ser besta assim! Aí ele não se fez de rogado, Zezé de Camargo nem mediu palavras, respondeu prontamente que. Ele seria besta se tivesse tatuado uma mocréia como você, disse ele. Olha, eu seria besta se eu tivesse tatuado uma mocréia como você, meu Deus Ele respondeu é, e pegou na veia dela, hein? Ah, pegou. Herança de asa branca ainda sem desfecho. É. Bem, é, só para terminar o caso aqui... É, é... Isso que o Zezé de Camargo fez é o conhecido bateu, levou praticado por muitas pessoas na vida pessoal ou virtual. Tem gente que bateu, levou. Então, eu acho que o Zezé de Camargo fez isso aí. E eu não vou julgá-lo. Cada um age conforme a sua consciência. Herança de Asa Branca ainda sem desfecho. Olha, continua o processo judicial de inventário, a fim de distribuir os bens deixados pelo locutor de rodeio, conhecido como Asa Branca. São cinco filhos e a ex-companheira Sandra que constam da demanda. O material encontra-se com o juiz de direito, que irá decidir como será a distribuição da herança, como o direito de imagens e da, direitos. Como direito de imagens e direitos autorais, por exemplo, que pode, podem gerar um filme ou livro. Olha aí. Então, tem é, essa parte específica aqui, que são direitos de imagens e autorais, já que podem ser é, produzidos filmes ou livros sobre a história do Asa Branca. Então, o juiz vai tomar a decisão sobre. Com quem ficam os dividendos? Dois combustíveis sem imposto federal. Parabéns ao presidente Jair Bolsonaro. É, o Bolsonaro, presidente da República do nosso querido país, anuncia imposto federal zerado para diesel e gás de cozinha. Vamos lá, então, a medida vale a partir de 1 de março. E no caso do diesel, dura dois meses. O presidente Jair Bolsonaro anunciou na quinta-feira, 18 de fevereiro de 2021, que vai zerar por dois meses a partir de 1º de março os impostos federais que incidem no valor final do óleo diesel. Segundo o presidente, a medida é para compensar os reajustes no preço do combustível e também para pensar numa solução definitiva em relação à cobrança de impostos. Vamos, é, vamos repetir aqui. As palavras do presidente da República do nosso Brasil, Jair Bolsonaro. A partir de 1 de março, não haverá qualquer imposto federal no diesel por dois meses. Por que dois meses? Porque nesses dois meses, nós vamos estudar uma maneira definitiva de buscar zerar esse imposto no diesel, até para ajudar a contrabalancear esse aumento excessivo. Mas eu não posso interferir. Mas alguma coisa vai acontecer na Petrobras nos próximos dias. O presidente também anunciou que vai zerar os impostos federais sobre o gás de cozinha a partir de 1 de março. Olha aí, diesel e gás de cozinha. Parabéns, presidente Jair Bolsonaro. A partir de 1 de março, não haverá qualquer tributo federal no gás de cozinha. Ad eternum. Para sempre, então, né? O gás de cozinha está em média R$ 90 reais lá na ponta da linha. Consumidor e o preço na origem está um pouco abaixo de R$ 40. Reais. Olha, o gás sai a R$ reais da Petrobras, hein? Chega a R$ aí na ponta do consumidor. Então, se está 90, 90,00, e é de ICMS. ICMS é cobrado pelos estados. Distribuição, ele está falando que R$ 50 é de ICMS, distribuição também, e a margem de lucro de quem está na ponta da linha. É, os impostos federais que incidem sobre os combustíveis são CID, PIS e COFINS. O presidente Jair Bolsonaro ainda não informou como será feita a compensação desses tributos para os cofres da nação. Pesquisa de preços. Vamos lá, eu faço minhas compras. Vou até pegar uma nota fiscal aqui. Eu faço minhas compras, olha, pego minha nota fiscal, eu faço minha pesquisa, depois eu divulgo aqui. Os preços que eu paguei e os locais onde eu comprei. Veja bem aqui. Comprei biscoito creme cracker 300 gramas, da marca Rancheiro, a R$ 1,96. e 1,96 ou R$ 1,98? Deixa eu verificar aqui. R$ 1,98, eu coloquei R$ 96 na minha digitação. Mas é e 1,98. Mas havia um outro supermercado que estava R$2,49. 2 então eu lucrei ali. Olha, eu pesquisei. Consegui encontrar no estabelecimento o preço mais baixo. R$ 1,98, Biscoito Creme Cracker rancheiro. 300 gramas, hein? Não é aquele pacote normal de 400 gramas nem 360, não. É um de 300 que agora surgiu também. R$1,98, hein? Pão de forma, nono domício, 450 gramas, R$ 2,98. Então esse, olha, 450 gramas, pão de forma, e 2,98. Quer saber o local onde eu comprei? Supermercado Lavagnoli, na rua Germano Nauman Filho, número 57, no centro de Colatina. O telefone é 3722-3611. Pois é, o nome da firma é Supermercado Pão. Preço certo, limitada. É, Lavaiola é o nome fantasia, nome popular. Bem, vedação e impermeabilização em tempos chuvosos. Olha, gente, o que eu fiz de obra de impermeabilização no terraço do meu prédio não está no mapa nesses últimos dias, hein? Esse período de carnaval, aproveitei para fazer esse trabalho, esse serviço. Bem, é, eu coloquei a mão na massa e fui realizar vedações no terraço da minha casa em razão de gotejamentos provocados pelas chuvas recentes. Inclusive está prevista chuva até domingo, segundo uh, os institutos de meteorologia. Eu precisei ir até o ponto onde estão os reservatórios de água potável, as caixas d'água. Usando cimento e areia ou cimento puro, eu fiz algumas maceiras e distribuí o produto sobre a laje, para ver se veda. Em alguns locais, eu coloquei também peças de cerâmica. Desde o período de carnaval, serviços vêm sendo realizados a fim de estancar qualquer tipo de goteira. As chuvas têm sido frequentes ultimamente em Colatina, município com 123.400 habitantes, segundo o censo 2020 do IBGE. Localizado na região noroeste do estado. do estado Cachaba, da região sudeste. Né? Bem, é, eu ainda vou ter que continuar a fazer esse serviço, porque eu vou verificando se a vedação o resultado. Se não deu, volto lá e coloco mais uma cerâmica, uma, mais um local com, com uma argamassa. Eu vou fazendo até vedar realmente. Tempo pluvioso no Espírito Santo. Pluvioso vem de pluviosidade, que é chuva, significado de chuva. Então a Grande Vitória amanheceu com chuva na sexta-feira, 19 de fevereiro, por volta das seis e meia já havia uma pequena pluviosidade sobre a cidade de Vila Velha. O hincapé emitiu um alerta através de um mapa indicando ainda a previsão de chuvas para este fim de semana, neste sábado, no caso e em diversos pontos do território Espírito Santense. Também falou-se sobre a possibilidade de haver chuvas no início da semana também, na, na, no domingo. Domingo é o primeiro dia da semana. Apesar de não ser um dia útil, é o primeiro dia da semana. UFIS participa de estudos sobre mutações do novo coronavírus. Olha, a Universidade Federal do Espírito Santo, a UFES, está participando de estudos sobre as novas linhagens do novo coronavírus, ou seja, as mutações da Covid-19. As informações são do professor Edson de la Torre, que faz um trabalho em parceria com a Fundação Oswaldo Cruz, a Fiocruz do Rio de Janeiro. Ele diz que todas as vacinas são eficazes até o momento contra as linhagens existentes. Então vão surgindo mutações, mas as vacinas até o momento são eficazes. Terminais com problemas na Grande Vitória. Usuários do terminal do Transcol de Carapina, na Serra, identificaram e denunciaram um problema numa junta de dilatação. Os responsáveis colocaram uma sustentação de madeira que ainda permanecia no local até amanhã de sexta-feira. Sexta-feira, 19 de fevereiro de 2021. A estrutura metálica de sustentação está no complexo desde 2019. A Ceturbe informou que não há qualquer perigo de desabamento. O encaminhamento dos problemas já foi enviado ao DER, Departamento de Estradas e Edificações, do Espírito Santo, para que seja confeccionado o projeto ideal para a estrutura. O diretor do DER, Luiz César Mareto, disse, por sua vez, que está sendo programada a manutenção do terminal Serrano, assim como de outros da Grande Vitória, como de Vila Velha e do Ibis. Ele garantiu que não há risco algum para os frequentadores do local. O diretor falou também sobre o terminal de Itaparica. Mareto informou que houve uma opção equivocada da construtora. Por um material utilizado na vedação da cobertura do terminal de Itaparica em Vila Velha, município da Grande Vitória. Os serviços de reparo estão sendo realizados na madrugada, a partir das zero hora, e essa finalização acontecerá dentro de 10 dias, garantiu o diretor do órgão público. Fitas adesivas nas juntas e selantes estão sendo aplicados. Ele garantiu que não vai haver custo para o erário, pois a construtora tem obrigações contratuais que protegem a obra pública. Árvores que caíram, muitas árvores é, foram arrancadas pelas tempestades dos últimos dias na Grande Vitória, né? E as árvores que caíram, foram derrubadas, são adequadas para a região urbana? É uma pergunta que fica. Uma capixaba, então, questionou sobre. A grande quantidade de queda de árvores na Grande Vitória, na quarta-feira, 17 de fevereiro, durante as tempestades, e se os vegetais plantados eram os ideais. O engenheiro florestal, o professor Luiz Fernando Schettino, disse que a arborização é uma arte e existe técnica. Então não pode ser feita de qualquer jeito, não. Ele quis dizer isso, né? É, tem uma técnica. Todos os procedimentos devem ser adequados. Há locais para plantar arbustos, disse ele, há outros para árvores menores e há ainda aqueles em que podem ser plantadas árvores de maior porte. Acompanhamento e podas adequadas devem ser feitos periodicamente. Para cada situação de queda de árvores, há um conjunto de questões a ser analisada. Né? Há um conjunto de questões a ser analisado. Esse nosso português, né? Às vezes a gente não concorda aqui, não faz a concordância, então fica difícil. O especialista deu como exemplo o município de São Paulo, em que algumas chuvas já provocam a queda de 300 árvores. São Paulo, é, São Paulo, quase todas as chuvas provocam. Quedas de árvores. Sobre o plantio de árvores frutíferas, ele diz que, se o fruto não causar problemas para transeuntes, isso pode acontecer. Bosques, praças e parques são os locais próprios para esse plantio. É recomendável procurar o IDAF ou outro órgão ambiental antes desse cultivo. Recomendou também não plantar mudas dentro de manilhas, pois as raízes precisam se desenvolver normalmente, o que não acontece. Dentro desses cilindros, porque tem gente que planta num cilindro de, de, de concreto, né? Ele não recomendou. Técnicos nas ruas para restabelecer a energia. Olha, a concessionária de energia da Grande Vitória, a EDP, colocou nas ruas mais de 700 empregados para resolver os problemas da falta de energia na Grande Vitória após os temporais de quarta-feira, 17 de fevereiro. Com isso. Gradativamente, as ligações foram sendo restabelecidas. Motorista leva tiro nas pernas em tentativa de assalto. Olha essa notícia aqui, hein? Meu Deus do céu. Um confeiteiro foi baleado na perna ao tentar fugir de um assaltante que queria levar o seu carro às 20 horas e 15 minutos de quinta-feira, 18 de fevereiro de 2021, na Serra. Região metropolitana do Espírito Santo. Ele foi alvejado com dois tiros nos membros inferiores. O assaltante estava num outro carro, assim como a vítima, que tentou fugir, deixando o próprio carro ligado. O ladrão não conseguiu levar o veículo e ninguém foi preso, segundo a, as informações da ocorrência policial. Ninguém foi preso. Moradores retornam a condomínio Vila Velhense. Notícia é boa, hein? É. Parabéns aí. Estão podendo voltar ao condomínio. A Defesa Civil liberou a volta dos moradores do bloco 13 do condomínio de Abaeté em Vila Velha, Espírito Santo. O prédio estava interditado, mas foi apresentado o laudo com a liberação. O engenheiro do órgão público fez a vistoria e não encontrou gravidade na edificação. Houve uma reunião de representantes da Caixa com os moradores que estavam no hotel e eles começaram a retornar na quinta-feira, 18 de fevereiro. Qualquer problema poderá ser comunicado pelos números de telefones 199 da Defesa Civil e 193 do Ciotes. Fim de semana decisivo para o futebol em domingo. Domingo, amanhã é o fim de semana. Decisivo para o futebol. Será que o Flamengo vai ganhar? É, as pessoas ficam pensando no Flamengo, que é o time de maior torcida, então todo mundo fica na expectativa: o Flamengo vai ganhar, porque, tanto os que torcem a favor como contra. É, o Flamengo Internacional tem partida decisiva na rodada deste domingo 21 de fevereiro de 2021 pela Série A do Campeonato Brasileiro de Futebol no estádio do Maracanã, no Rio de Janeiro. O Inter lidera com ligeira vantagem, mas o Rubro Negro está logo abaixo na segunda colocação. Então, é, é um ponto de diferença, hein? Um ponto. Pontinho, minha gente, não é fácil, hein? Um pontinho só. O jogo será a partir das 16 horas. Carros estacionados em Colatina, é, apreendidos, melhor dizendo, e estacionados é, numa rua. Então vamos a essa informação? Alguns carros apreendidos pela Polícia Civil do Espírito Santo continuam estacionados na rua Benjamin Costa, na antiga delegacia de Colatina. Já transferiu sua sede para o bairro Colatina Velha, na edificação do antigo restaurante Girassol. Dezenas de carros e motocicletas já foram removidos para o pátio da polícia na Serra, na Grande Vitória, mas ainda há veículos em território colatinense no bairro Marista. Bem, eu já falei do, do Flamengo, deixa eu ver se posso complementar aqui. Complementar a notícia, porque amanhã, domingo. Tem essa de quase decisão, porque ainda faltam, ou, faltam outras, outros jogos. Né? Não, é, não tem só o jogo do Flamengo com o Internacional, não. A decisão do Campeonato Brasileiro pode acontecer neste domingo, às 16 horas no Maracanã, no Rio de Janeiro, na 37ª rodada da Série A do Campeonato Brasileiro. O Internacional tem um ponto de vantagem sobre o Flamengo, ou seja, 69 a 68. Se vencer a partida... O clube gaúcho abrirá quatro pontos de folga, garantindo a conquista antecipada. Se o time carioca triunfar, os comandados do técnico Rogério Senni ultrapassarão os gaúchos, chegando ao último jogo com dois pontos de frente. Se der empate, o resultado interessa não só para o Inter, como também ao São Paulo, que poderia continuar com chances matemáticas de ser campeão. É, na verdade. Ainda não é a decisão domingo, né? Vamos às manchetes do jornal A Tribuna, editado em Vitória e que também circula de forma impressa nas bancas de jornais do, dos municípios capixabas. Jornal de sexta-feira, 19 de fevereiro de 2021. Sai acordo para governo federal liberar dinheiro do novo auxílio. Ministério da Economia busca aprovação. Para pagamento de três ou quatro parcelas entre 200 e 250 reais. A ideia do governo é publicar as regras para a liberação do dinheiro até o fim de semana que vem, após votação no Congresso Nacional. Outra manchete: os direitos de quem vai receber vacina contra a Covid. Alegria e oração marcaram o momento em que Dona Maria Nilza Garcia Rosa. 87 anos foi vacinada contra o novo coronavírus em Vila Velha. É uma legenda de fotografia de capa. 700 vagas em cursos de graça para aprender profissão. Chances estão disponíveis em 18 municípios. Cupom para concorrer a 10 camisas oficiais de times. Amigas, Ana Carolina e Juliana estão na torcida. É uma legenda de foto de capa. Ministro faz homenagem a heróis da polícia capixaba. Capixaba pode ficar tetraplégico após a aventura de férias no Maranhão. Meu Deus, o que, que aconteceu, hein? Só lendo o jornal a tribuna de sexta-feira, 19 de fevereiro. Mais seis radares são testados na rodovia do Sol. Super robô procura sinais de vida em Marte. Surpresas em receitas com peixe. Plenário. Coluna plenária do de, a tribuna diz o seguinte: Vereador renuncia ao mandato após ser ameaçado de morte por pistoleiros no estado. Que que é isso? É a nossa, hein? Educação para a terceira idade economizar. Olha, o idoso pode economizar, tem que aprender. Lançada a cartilha de educação financeira para idosos, material é, orienta os aposentados e pensionistas sobre a importância do crédito consciente. Vamos à notícia, que é do governo federal. A Secretaria da Previdência Social lançou a cartilha Educação Financeira para Pessoas Idosas, guia para aposentados e pensionistas do INSS, a fim de disseminar princípios de educação financeira que auxiliem em tomadas de decisões mais conscientes com relação ao uso de recursos financeiros. Elaborada com linguagem simples, o objetivo da cartilha é. É contribuir para evitar o endividamento dos idosos. Entre os temas da cartilha estão as formas de acesso ao benefício, as modalidades de crédito e a prevenção contra golpes e fraudes, além de informações adicionais sobre direitos das pessoas idosas. A cartilha é uma das iniciativas decorrentes da participação da Secretaria de Previdência na 7 Semana Nacional de Educação Financeira. Promovida em novembro do ano passado, parte da Estratégia Nacional de Educação Financeira. Então, a cartilha está lá para quem quiser. No Ministério eh, da Previdência, você entra no site e vai saber de tudo. O site do governo federal é www.gov.br. Essa notícia completa eu deixo no meu blog, blogspot.com Vai lá no resumo de notícias do dia. Sábado, 20 de fevereiro de 2021. Multos em queda. Olha, bicicletas terão impostos de importação reduzido a partir de março. Olha aí coisa boa. Redução da alíquota será feita em etapas e chegará a 20% em dezembro. Bicicletas, então, é um, hoje um veículo muito utilizado para facilitar a mobilidade urbana. Comprar uma bicicleta deve ficar mais barato, pois o imposto de importação foi reduzido. A alíquota baixará de forma gradual, passando dos atuais 35% para 20% até o fim deste ano. A medida foi tomada pela Câmara de Comércio Exterior, CAMEX, do Ministério da Economia e está detalhada em resolução publicada na edição de quinta-feira, 18 de fevereiro, no Diário Oficial da União. A alíquota do imposto passará de 35% para 30% em março, para 25% em julho e para 20% em dezembro. Venda de bicicletas cresceu é, em 2020. Olha, a venda cresceu, hein? Mesmo é, é, tempo de pandemia, eu acho que foi por isso. Todo mundo andando na bicicleta está, é, de uma forma, sozinho. Muito difícil andar duas pessoas na bicicleta. Normalmente é uma pessoa. Tem casos em que há alguém na garupa, mas normalmente é uma pessoa. Um levantamento feito pela Associação Brasileira do Setor de Bicicletas, a Aliança Bikes, com lojistas, fabricantes e montadores, mostra que em 2020 houve um aumento médio de 50% nas vendas de bicicletas em comparação com 2019. De acordo com a pesquisa, o pico das vendas ocorreu no mês de julho. Vou deixar essa notícia completa no meu blog, hein? Vai lá no resumo de notícias de, de sábado, 20 de fevereiro de 2021. Vamos, vamos falar agora sobre edificações, construção. Lançado um novo sistema de comunicação de Alvaraz e ABITSE. Agora, o encaminhamento da relação de Alvaraz para a construção civil, de documentos de ABITSE ou a declaração de. A ausência de movimento, a Secretaria Especial da Receita Federal do Brasil será feita por meio do sistema -PREF Web. Olha, vou deixar escrito no meu blog, depois vocês verifiquem. As prefeituras municipais e as administrações regionais do Distrito Federal terão acesso ao sistema por meio do Centro Virtual de Atendimento ao Contribuinte, o mediante a utilização do certificado digital o envio das informações também poderá ser feito por sistema próprio desenvolvido por cada ente desde que sejam observadas as regras relativas ao arquivo que deve ser transmitido o cisobra web é totalmente online de fácil operação tanto para o cadastramento quanto para o envio de dados a nova plataforma, Substitui o SISOBRANET e o SISOBRAPREF, que foram desativados em 10 de fevereiro de 2021. Mais facilidade para o contribuinte. A utilização desse sistema em ambiente virtual facilitará, facilitará a vida do contribuinte que precisa inscrever a construção civil no Cadastro Nacional de Obras, já que poderá simplesmente importar automaticamente as informações do Alvará Correspondente. Então, eu vou deixar essa notícia completinha no meu blog, no resumo de notícias deste sábado, 20 de fevereiro de 2021. Desligamento de energia e perda de vacinas. Vamos falar de novo sobre isso? Porque é, é, o delegado já informou, o delegado que está investigando o caso lá em Rio Bananal, já informou que. A, a perda dessas vacinas foi provocada porque um menino né, desligou a tomada é, num poste, né, num, numa praça, desligou a tomada lá, desligou é, o relógio. Então, agora as investigações continuam, porque eu acho que o delegado faz o inquérito, conclui o inquérito, e não sei se vai para o Ministério Público, deve ir, né? Então, vamos aguardar. Tribunal de Contas fiscaliza vacinação nos municípios. Os inspetores do Tribunal de Contas do Espírito Santo visitaram na quinta-feira, 18 de fevereiro, o município de Santa Maria de Getibá, a fim de verificar como está o processo de vacinação. O local onde os frascos do imunizante estão estocados foi fiscalizado. O Tribunal de Contas pretende visitar todos os municípios Espíritos Santenses. Chuvas na quinta-feira. Vamos falar da chuva? Olha, em Rio Bananá, um forte vento dizimou a plantação de bananas de uma propriedade rural durante o temporal que caiu na quinta-feira, 18 de fevereiro. É, houve temporal na quarta, na quinta. É, em Linhares, o tempo também fechou no período vespertino. Em Soretama, foram verificados os registros de intempéries. A previsão dos serviços de meteorologia é de que o tempo chuvoso permaneça até domingo, dia 21 de fevereiro. Grande Vitória se recupera de tempestade. Olha, a Grande Vitória ainda se recupera das tempestades de quarta-feira, dia 17 de fevereiro. Os temporais derrubaram árvores e postes, alagaram vias públicas e provocaram falta de energia elétrica em muitas localidades. 2804 relâmpagos foram registrados pelo instituto ligado à área meteorológica, a EDP Distribuidora de energia da região, disse no início da noite de quinta-feira, 18 de fevereiro, que quase 100% das unidades atendidas pela empresa já tinham a situação normalizada. Agora, aqui, deixa eu falar para vocês, eu ver se dá para falar é, essa notícia aqui. Estou quase terminando o meu noticiário. Nossa, passa rápido o tempo, hein? Não é fácil. É porque tinha uma notícia aqui que eu acho que não, não, não vai precisar eu falar agora, não. Vou deixar para o outro noticiário, porque tem uma mais importante aqui. É, Mega Sena, hoje, sábado, é dia da Mega Sena. Olha, ninguém acertou a Mega Sena e o prêmio está acumulado em 34 milhões neste sábado. Então, você que vai apostar 34 milhões. É o prêmio da faixa principal das seis dezenas. As apostas podem ser feitas até às 19 horas, horário de Brasília, nas lotéricas ou na internet. O volante com seis dezenas custa R$ 4,50. União entre Senado e Câmara ajudará o governo a aprovar o um novo auxílio. Olha, as votações da recriação do auxílio emergencial e de medidas de corte de gastos obrigatórios estão mantidas. Segundo os presidentes da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, e do Senado, Rodrigo Pacheco. O compromisso foi acertado após um almoço entre os dois dirigentes e o ministro da Economia, Paulo Guedes, além do ministro da Secretaria de Governo, Luiz Ramos. Assim como na semana passada, o encontro ocorreu na residência oficial do presidente do Senado. Segundo Pacheco, o Senado começará a discutir a PEC emergencial na próxima semana decisão que foi tomada durante a reunião dos líderes do Senado na quinta-feira. Ele afirmou que o relator da PEC, senador Márcio Bittara, do MDB do Acre, incluirá no parecer uma cláusula de calamidade que permitirá a recriação do auxílio emergencial não viole o teto de gastos nem a meta fiscal de 2021. Então, olha aí o Senado e a nova Câmara é, trabalhando em conjunto com o governo para... Votar mais um, umas parcelas do auxílio emergencial. Concurso com mais de 200 mil vagas no IBGE, hein? Olha, o IBGE publicou no dia 18 de fevereiro o edital para o concurso do Censo Demográfico 2021. No total serão oferecidas 204.307 vagas temporárias, das quais 181.898 para a função de 16.959 para atividades de agente censitário supervisor e 5.450 para o cargo de agente censitário municipal. Olha, tem muitas vagas. Quem achar que deve né, participar, está aí uma boa chance. Hein? Deixa eu ver se dá para falar mais, já estou no fim. Não vai dar para falar mais. Chegamos ao final do Web Jornal do Paulo Maciel, edição deste sábado 20 de fevereiro de 2021. Shalom Adonai é uma expressão hebraica que significa a paz de Deus, é o que eu desejo para todos vocês neste último dia da semana, é sábado 20 de fevereiro.